O presidente da OAB, o seu conselho, tem que cumprir o estatuto. Temos que prestar contas exaustivamente. A nossa atual gestão é a mais transparente da história do OABDF. E essa política permanecerá. A OAB não pode deixar que interesses privados do seu presidente se sobreponham ao da ordem. Então, presidente da OAB, o seu conselho,